Deus está aqui nesta noite. O sangue de Jesus quer nos purificar nesta noite. E o Espírito Santo quer nos aperfeiçoar. Queridos, quando você vem à frente para apresentar o seu coração em arrependimento, em santificação, Deus tem alegria em curar. Deus tem alegria em prosperar. Isso vem como consequência. Porque a bênção, ela é uma consequência. Mas quando o alvo do culto é a bênção, isso é maldição. Nós não viemos aqui buscar a bênção. Nós viemos aqui para Deus transformar a nossa vida. A bênção correr atrás de nós, diz Deuteronômio 28. Então, igreja não é lugar... Hoje é culto de prosperidade. Não existe culto de prosperidade, existe culto ao Senhor. Somente ao Senhor adorarás e só a Ele prestará culto. Culto, culto da família. Não existe culto da família. Existe culto ao Senhor. Como é que eu vou fazer culto? Agora é nomear. Culto de cura divina. Ué, o que é isso? Cura divina. Oh, cura divina. Não existe isso, irmão. Culto de cura divina. Culto da prosperidade. Oh, prosperidade. Não existe culto de prosperidade. Nós cultuamos a Deus. E Deus é que dá essas coisas no tempo e no modo. Mas nós estamos aqui para buscar o reino de Deus, justiça. Nós estamos aqui para santificar nossa vida. Nós estamos aqui para sermos preparados para o arrebatamento. Está com as vestes brancas, o azeite transbordando. A qualquer momento a trombeta toca. E precisamos estar preparados. Porque tudo que nós recebemos neste mundo fica. O que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Se a qualquer momento o Senhor vier, tudo que você conquistou vai ficar nessa terra. Seu coração parar de bater, não vai ter um caminhão seguindo o caixão. Lá vai o caixão e vai o caminhão atrás. Tudo que é teu vai no caminhão. Não vai, fica aqui. Você não vai ver o caminhão seguindo um caixão. O caixão vai. Os parentes vão disputar lá o que é teu. Porque nós não temos nada, tudo é emprestado por um tempo, irmãos. Até esse corpo aqui é temporário. Tudo que você tem é emprestado de Deus. Nada é teu. Porque se você partir, alguém pega. É ou não é? Se fosse teu, você levava, né? Então, uma coisa que é teu, irmãos, é o Espírito Santo. É a tua alma. Nada é mais importante que a tua alma, que o Espírito Santo. Ó, sabe o que você tem? Uma alma eterna. A qualquer momento teu coração para de bater, a tua alma vai sair, ó. Isso é que importa, a tua alma. O mais importante é a tua alma. Porque o resto é resto. Vamos orar. Pai querido, nessa noite ouvimos uma palavra sadia, um alimento celestial. A águia não come carniça, a águia só come carne fresca. E as ovelhas conhecem a voz do bom pastor. De maneira alguma seguirão os estranhos. Porque tem um Espírito que testifica. Pai, essa é a tua palavra, não é minha, não é da gerados pela graça, é tua. E sabemos que hoje o evangelho pregado por aí é um evangelho comercial. O evangelho do comércio. O evangelho do oba-oba. O evangelho da corrida atrás da bênção, atrás do cargo. Mas aqui na simplicidade nós estamos, Pai. Eu sei que tem irmãos aqui que precisam de uma cura divina. Tem irmãos aqui, Pai, que precisam de uma libertação, ou de uma bênção financeira, uma bênção familiar. Mas tudo isso é secundário, Pai. Em primeiro lugar, é o reino de Deus, Pai. Aqui está o nosso coração. Sonda o nosso coração e vê se é em nós algum pensamento mau, Pai. Não deixa nós perecermos por falta de entendimento. Perdoa-nos. E tão importante, Pai, quanto pedir perdão, é crer no perdão. É sair daqui perdoado. Ah, eu não sinto, não importa o que você sente, o que importa é o que a Bíblia diz. Em 1 João 1,9 diz que se confessarmos, Ele perdoa e purifica. 1 João 1,9. Eu vivo pela Tua palavra, não pelo que eu sinto, Pai. O que eu sinto me engana, mas a Tua Bíblia é a verdade. E tão importante quanto pedir perdão é crer no perdão, Pai. Vamos sair daqui perdoados, meu Pai. Vamos sair daqui purificados pelo Seu sangue. E vamos sair daqui fortalecidos no Espírito para Te obedecer. O Senhor está gerando em nós o dom do arrependimento. O Senhor está mudando a nossa mente. Como nós estudamos aqui, metanoia. A mudança da mente,
O nosso ponto de vista está mudando, nosso conceito. O Senhor está colocando nojo por este pecado. O Senhor está colocando em nós um novo pensar, um novo querer, um novo agir. E a nossa vida muda milagrosamente, porque aquilo que nós antes éramos escravos, agora nós somos livres. Aquilo que antes nos dominava,